Veículo tem pane elétrica e é consumido por fogo em Espigão do Oeste. Por volta das 20 horas da última segunda-feira, o Corpo de Bombeiros Militar de Espigão do Oeste foi acionado para comparecer no bairro Caixa d'Água. Segundo informações, um automóvel HB20 estaria pegando fogo. Conforme verificado no local, o ocorrido teria como causa uma pane elétrica no automóvel, provocando assim a destruição do veículo pelas chamas. Apesar dos danos materiais, ninguém ficou ferido. Polícia Federal prende homem suspeito de ser um dos maiores desmatadores do Brasil durante ação em Rondônia. A prisão ocorreu nesta quarta-feira durante a Operação The Forest da Polícia Federal e do Ministério Público, com o objetivo de frear uma organização criminosa suspeita da invasão de terras para a venda posterior e extração ilegal de madeira. O suspeito foi identificado como Charles Volban Posebon. A prisão aconteceu na casa dele em Ariquemes, Rondônia, no Vale do Jamari. De acordo com as investigações, Charles tem cerca de 120 madeireiras espalhadas pela região norte em nome de laranjas. Mulher suspeita de pegar o bebê de 8 meses de Fabiana Pires Batista, de 23 anos, e fingir estar grávida de um garimpeiro para deixar de ser pobre, foi presa na tarde desta quarta-feira em Porto Velho. Kátia Barros Rabelo, de 34 anos, foi ouvida por cerca de 5 horas na Delegacia de Homicídios da capital, antes de ser detida preventivamente. Um homem de 26 anos é suspeito de ter matado nesta terça-feira um colega de trabalho com um motosserra em São Joaquim, Santa Catarina. O caso ocorreu em uma área de reflorestamento que fica na região serrana do estado. De acordo com a Polícia Militar, o suspeito empurrou o colega do cavalo após uma discussão. Em seguida, ligou a motosserra e golpeou no pescoço. A vítima, identificada como Luiz Branco Machado, de 37 anos, morreu no local.